Um remédio importante para o controle da epilepsia está em falta há cerca de um ano no programa Farmácia de Minas. Quem depende do medicamento, como a dona Maria de Fátima, do bairro São Benedito, em Santa Luzia, tem passado dificuldades. Veja na reportagem. Seu Orni e Dona Maria de Fátima vivem no bairro São Benedito, em Santa Luzia, e são casados há quase 40 anos. Nos últimos tempos, o marido é quem cuida da esposa. Todos os dias, ela toma 18 comprimidos para tratar um déficit neurocognitivo, pressão alta e esclerose. Ela também faz tratamento para o controle de epilepsia, mas o único remédio capaz de amenizar as crises é o clobazam, fornecido pelo programa Farmácia de Minas, mas que está em falta há um ano. Nem dinheiro para comprar o remédio eu tenho. Está sendo muito difícil, porque a gente tem que fazer um gasto esse, um gasto que não pode. É um transtorno, porque quando a gente chega na farmácia, a gente não é bem informado e a gente necessita de medicamentos, né? Em nota, a Secretaria Estadual de Saúde informou que o medicamento clobazam de 10 e 20 miligramas está em distribuição para todas as farmácias das regionais de saúde. É de que os estoques sejam regularizados até o final do mês. Ela não tem esse medicamento, ela não dorme, fica acordado, às vezes dorme aquele sono, acorda, Não consegue descansar. não consegue descansar, afeta mais o cérebro, o nervosismo. Então, é assim que a gente precisa mesmo do medicamento.